muito maior, deslotado, extremamente precisa, tá? É uma arma fantástica para quem quer competir, para quem quer brincar e eventualmente para quem queira ter uma arma dessa em casa. Esqueça um porte velado disso aqui, tá? Não dá certo, muito difícil. 34 MOS é uma arma que também para competição, ela vem aqui com a parte de adaptador óptico e é uma arma que ela é também mais comprida que a G17. Então é uma arma também, é possível de portar? Sim, conheço quem porta. É confortável de portar? Acredito que não. Se tiver 2 metros de altura ou mais, tudo bem. Quem é muito baixinho, não é uma boa opção. Não vou dizer que não tem a possibilidade de portar, mas é bem complicado. Tudo bem, não falei, a gente está no stand de tiro, mas as armas estão desmuniciadas, tá? Estão todas frias, todas foram checadas já. É porque eu estou virando para o lado contrário, apertando o gatilho. Estão todas checadas, chequei previamente. Somente eu mexi nessas armas hoje, beleza? Então,